Olha o Vitão encalhado. Dá um sorriso aí, Vitão. Cadê o Robin? Demorou, mas saiu. Quer uma ufa? Toma um cigarrito aí. Oi? Hã? Careta. Olha o morro. Morro do Japão. Não é hard pra mim, ó. Sei lá. Não subi direto aí. Mas é preto e branco. Cumprimenta, sabe que é corintianos. As nuvens também são preto e branco. O mundo inteiro é preto e branco. Freada? Cara, deu uma freada aqui. Você gravou? Rubens Barrichello da Ferrari. Lá apareceu ela, olha ela lá, olha ela, olha ela. O Rubinho Barrichello tá atrás, olha ela. Vocês avisaram, passando o batom lá embaixo. Olha a primeira colocada chegando, olha a emoção, olha a emoção, a bandeira, olha a bandeira. É do Japão. Japão, coronel. Olha a emoção, olha o sorrisinho pra câmera, olha a emoção, olha o sorrisinho pra câmera. Dá uma olhadinha. Ah, a Kátia parece uma americana. Smiley, girlfriend.